Fala pessoal, mais um vídeo pra vocês aí hoje, né? Hoje estamos aqui com a máquina do Gilda ali, eu já lavei ela de manhã, né? Hoje é segunda-feira, dia 1º aí de abril. E assim, estamos aqui hoje pra começar um vídeo pra vocês meio diferente aí, tá galera? Então eu vou trazer pra vocês aí os melhores momentos, né, da New Holland ali. Então vocês acompanham o vídeo aí, né? Chega de enrolação e bora pro vídeo aí, galera. Vocês assistem aí conosco aí, tá ok? Vamos lá.
pessoal, esse foi o vídeo que eu trouxe para vocês hoje, né? Mais aí os, né, os melhores momentos da nossa RG aí, né? Tá aqui limpinha, como eu falei no início aí, né? Tá esperando o Gildo voltar aí na quarta. E aí, quero agradecer a todos aí por ter continuado com o vídeo aí. E assim, galera, até um próximo vídeo e um forte abraço a todos aí.